Alô, meus amigos, boa tarde. Railton em suas caminhadas na cidade de Barueri, na grande São Paulo, Brasil. Estou no centrão da cidade. Estou aqui numa praça e não consegui descobrir o nome ainda. Olhei no Google, não consegui identificação. Estou procurando placa. Estou nesta praça bonitona. Não dá para eu filmar tudo, porque tem muita gente por aqui. Muitos amigos. Muitas pessoas. Já vim de lá. Vou continuar minha caminhada para cá. Vou visitar aquela fonte. Fonte bonita, linda. Está limpinha. Parabéns. Já suja também eu iria falar. Oi, meus amigos. Uma amiga me disse que o nome desta praça é Boulevard. É rodeada de comércio intenso. Temos ali a Secretaria da Cultura e Turismo. Secretaria da Cultura e Turismo. À direita não dá para filmar direito. Tem vários amigos lá. Está confirmado. Praça Boulevard. No centrão da cidade de Barueri. Grande São Paulo. E o sino tocou, confirmou. Que lindo, meus amigos. Em frente temos aqui esta igreja. O sol está intenso, nem consigo ver direito. Mais outro arco lá na frente. E meu celular hoje não quer trabalhar não, tá preguiçoso, tá travando. E eu vim de lá.
Oh, perdão, meus amigos, dei uma barbeiragem aqui no vídeo. Perdão, aqui estou muito ocupado e não estou vendo direito por causa do sol. Eu vim de lá, daquelas bandas. E estou por aqui. Frente à praça, Boulevard, se é assim que pronuncia. Outro lado. Caminhada de Railton na Praça Boulevard, na cidade de Barueri. E olha que bacana lá ao fundo. Prefeitura de Barueri. Perdão, meus amigos, hoje não tá fácil não. O celular não quer trabalhar. Está preguiçoso. O sol estava intenso. Ele deu umas barbeiragens no vídeo. Mas quero postar ele assim mesmo. Estou chegando aqui no final. Já andei um bocado. Ou seja, na praça, de lá pra cá. E eu vim lá do outro arco. Pra cá. Pois, meus amigos, vou encerrar este vídeo aqui. Tem um Banco Itaú também. Desejo tudo de bom a todos. Paz, saúde, sucesso e, sobretudo, vida eterna. Em Cristo Jesus, em Yeshua HaMashiach. Abração do irmão e amigo Railton. Fui.